Olá, tudo bem? Mais um vídeo aí hoje do canal. Espero que você esteja gostando. Se você não é inscrito ainda, se inscreva com a gente aí. Se você também quer receber devocionais, todos os dias estamos mandando devocionais para você com a palavra de Deus para sua vida que edificam bastante. Então, se inscreva aí no link da descrição. Temos no WhatsApp, no Telegram. Você pode acompanhar aí com a gente, tá bom? O título de hoje é um título muito bonito, que eu gosto bastante. É um versículo também da Bíblia que fala disso e me toca bastante. Seu nome está escrito na palma da mão de Deus. Isso é realmente maravilhoso saber disso. Mas na ótica humana isso é impossível, né? Na lógica humana. Você olha aí por exemplo, um exemplo bem prático, vou colocar aqui para vocês. Ovelhas. Ovelhas. Você já viu aí ovelhas, várias ovelhas? É tudo, gente, é tudo parecido. Quando vejo uma ovelha, um rebanho de ovelha, eu vejo exatamente um rebanho, ovelhas, tudo igual. Um lote, né? Vamos dizer, um lote de lã, bastante lã. Todas iguais. Mas não é assim que o pastor vê. Não é assim que Deus vê. Não com a nossa ótica. É diferente. Para cada ovelha, um nome diferente. Tenho certeza disso, que o Senhor, Ele olha para nós e sabe quem somos, cada um que somos. Não olhamos, Ele não olha com a nossa ótica. Ele olha como Deus para nós. Cada rosto especial. Cada pessoa com seu nome, inclusive você que está assistindo. Sim, você especial. Pastor, o pastor conhece seu nome, ele conhece. E um texto muito lindo em Isaías, que eu gosto muito, Isaías 49:16. Eis que na palma das mãos, das minhas mãos, te gravei. Não importa a quantidade, quantas pessoas, quantas ovelhas, você está gravado na palma da mão do Senhor. E detalhe, você está nos lábios de Deus. Deus sussurra o seu nome, Deus te chama, Deus te conhece. Talvez você nunca viu o seu nome honrado por aí. Não, talvez. Não, talvez você nunca tenha ouvido o seu nome honrado por aí. Se for o seu caso, pode ser mais difícil para você acreditar. Mas Deus conhece o seu nome. Deus conhece. Deus sabe quem você é. Está escrito na mão dele. Eu posso até ouvir ele sussurrando o meu e o seu nome, cuidando de mim e de você também. Ouça, continue escutando. Ouça quando Deus sussurrar o seu nome, está sussurrando hoje e cuidando de você e de mim. Deus abençoe. Até a próxima.